Durante uma viagem, decidi acampar em uma clareira isolada. Ao montar a barraca, notei marcas estranhas nas árvores ao redor, como cortes profundos. Durante a noite, o silêncio da floresta foi interrompido por passos. Fingi dormir, mas senti uma presença ao lado da barraca. Um vulto projetou-se contra a lona, imóvel. Quando criei coragem para abrir o zíper, tudo estava quieto novamente. Pela manhã, encontrei uma mensagem riscada no chão: "Você foi escolhido." A clareira estava deserta, mas as marcas pareciam mais recentes.